Então, para fazer a calda aqui, eu tenho o açúcar e a água. Vamos levar no fogo para ferver. Aqui é só ferver um pouco, diluir bem o açúcar com a água. Eu fiz nesse momento agora que minhas rosquinhas já está quase assando. Então aqui eu já terminei de fazer a caldinha. Agora eu vou molhar elas ainda quente. Essa caldinha vai dar maciez, ela não vai ficar não vai ficar seca e vai dar um brilho. Aqui eu tenho o açúcar de confeiteiro, o leite. Então ele tem que ficar assim, caindo da colher. Aqui é uma xícara de açúcar impalpável ou açúcar de confeiteiro e 3 colheres de sopa bem cheia de leite. Mas vai colocando aos poucos, ó. Eu coloquei um pouco, mexi, coloquei mais um pouquinho. E fica nesse ponto aqui, ó. E foi essa receita de cinnamon roll aqui do canal. Eu vou deixar a lista dos ingredientes em mostrar mais abaixo do vídeo no YouTube. Espero que gostem da receita. Fico com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Vou partir para mostrar como ela fica fofinha. Como fica fofinha. Quando tá assando, o cheiro é maravilhoso. Fica muito saborosa. Tchau. Delícia.